programa Vida Consagrada, aqui comigo o Padre Acácio, pároco da paróquia Bom Pastor, missionário que trabalha aqui nessa arquidiocese de Belém, pela comunidade Providência Santíssima. Hoje no nosso programa temos a riqueza de conhecer, né, uma consagrada. Tudo bem, irmã? Tudo bom. Qual que é o nome da senhora? É irmã Inês Soete Marcos. Isso. A irmã Inês pertence a qual família religiosa, qual congregação? A Congregação das Pequenas Irmãs da Sagrada Família. Certo. E a irmã Inês é natural de onde? Lá do norte do Paraná. Ah, é? Nasceu lá, mas fiquei pouco tempo lá, né? A gente era que nem cigano, cada ano estava mudando de lugar. Ah, é? E a sua família sempre foi religiosa, irmã? É, graças a Deus, né? Desde que tenho noção que eu sou gente, né? Minha família sempre, meus pais, né, meus irmãos mais velhos, né, sempre tiveram muito envolvido na igreja, no trabalho da igreja. A gente era fiel no terço, todo dia em casa, rezado com família. Que bonito! Né, podia ser qualquer hora, né, da noite que a gente terminava o serviço, né, era sagrado. Antes de dormir tinha que rezar o terço junto. E amanhã ao levantar também, sempre fazer uma oração junto para depois partir para o trabalho. Olha que bonito, isso é muito, o senhor está colocando aqui de família. Vocês eram quantos irmãos? É uma turma, 11 irmãos. É um time de futebol inteiro. Dava, ainda tinha o técnico. E a sua infância, como é que foi, sempre participando da igreja, né? Como foi tua infância? Eu acho assim que foi muito feliz mesmo, assim, né? A gente sempre tinha assim, muitos colegas, muitos amigos, né, para a gente estar brincando. A gente começava a trabalhar muito cedo, né? Desde quando a gente conseguia pegar a enxada na mão, já estava indo para a roça para capinar, né? Porque família grande precisava de ajuda, né? E estudava também na escola, assim. Daí o nosso dia de brincar era o final de semana, era o domingo, né? Então a gente sempre reunia com os colegas, né? E por incrível que pareça, é sempre era lá em casa, né? Qualquer lugar que a gente morava. E dentro das nossas brincadeiras também tinha, né, celebrar missa, fazer batizado, né? Ah, é? Então, assim, até hoje, né, tem as amigas da gente que a gente fala, minha comadre, meu compadre, por causa das bonecas que a gente batizava, que, assim, vivia já dentro desse espírito religioso, né? Sempre, né, conforme era estabelecido também, né, na diocese, onde que a gente vivia, né? Começava logo na catequese. Então, assim, acho que a gente vivia muito feliz mesmo. E dessas brincadeiras, além da senhora, surgiu mais irmãs, mais padres, ou não, de convivência, de crianças? Da minha família tinha a minha irmã mais velha do que eu ainda também, que foi a primeira a entrar lá na congregação das pequenas irmãs, né? Então a gente morava numa cidadezinha bem, bem pequenininha, que chamava Inês Marques, lá no sudoeste do Paraná. E em 83 as irmãs chegaram lá, né? Daí elas começaram a nos convidar, né, a participar do encontro, como a gente já participava da catequese, já ajudava nas liturgias, né? E daí ela foi começando a convidar a gente para participar dos encontros. Daí primeiro entrou minha irmã, daí em 87 eu também entrei. Né? E como é que foi despertando a vocação da senhora? O que a senhora foi sentindo? O que a senhora foi percebendo? Como é que surgiu a sua vocação? Eu cresci, não teve um momento único, né, um momento assim, especial. Acho que foi um processo, né, dessa vivência, né, da vida da igreja. Porque o pároco lá onde que, né, que depois já tinha feito a primeira comunhão, né, que era responsável da paróquia, ele trabalhava muito sobre as vocações, né, ele tinha um carinho assim, muito, muito grande. E nesses meses temáticos, né, que a nossa mãe igreja sabiamente coloca, né, ele sempre fazia um trabalho assim, muito intenso, né, com cartazes, com divulgação, com oração. E ele sempre distribuía aqueles santinhos para as famílias rezar em casa, né, tanto mesmo vocacional como mesmo missionário. E às vezes a gente ficava até assim, um pouco chateada com meu pai, que se ele tinha 10 santinhos daquele, ele não se contentava de rezar um, ele queria rezar os 10. Então a oração nunca terminava. A oração a gente, sem fim. É. Então acho que assim, a gente se criou nesse clima, né? Depois teve um tempo forte das missões capuchinhas lá na paróquia também. Os missionários também incentivavam muito, né,
para se colocar, né, serviço na igreja, para ir levar o evangelho a outras pessoas, né? Quando tinha um rádio, a gente escutava muito rádio, né, também. Sempre tinha programas que também faziam trabalho assim de incentivo. Então eu acredito assim que tinha aquele clima vocacional mesmo, né, na paróquia. E quando os dois assim personagens bíblicos muito fortes, que eu lembro que os missionários usavam muito nessas missões, foi a história de vocação de Moisés e de Abraão. Então tudo isso foi mexendo bastante comigo, né? E depois, com a vinda das irmãs lá na paróquia, né? Ou mesmo quando a gente tinha encontro de formação na diocese, que tinha outras irmãs, ela já lançava o convite, né? Mas de como veio as irmãs para a paróquia, né, a gente começou a fazer encontros vocacionais com elas, e aí que foi sempre alimentando e despertando, sim, né? Chegou a conhecer também outras congregações ou ficou mais só da senhora? Assim, a gente conhecia no sentido assim, de encontros, né? Que, sim, a gente participava, né, desses encontros de formação, né, que era programado pela igreja, mas assim que eu fiz, né, um conhecimento, uma experiência mais profunda foi só com as pequenas irmãs mesmo. Com quantos anos a senhora entrou no convento? Eu entrei com 18 anos. Certo. Porque assim, as minhas irmãs também que tinham casado, né? Elas sempre casaram com 19 a 20, né? Daí a minha mãe falou assim, né, eu tive um monte de filhos, quando vocês começam a me ajudar, vocês começam a sair de casa, né? Daí ela disse, agora antes dos 18 anos ninguém sai, né? Mas desde os 14 já as irmãs já aceitavam, né? E desde os 12 eu já comecei a fazer os encontros. Certo. Daí também não tinha pressa, não tinha porque ter pressa, né? Desde quando eu completei os 18, mãe, então agora eu vou, né? Daí... Seus pais devem ter ficado muito tristes quando a senhora falou que ia ser freira, né? É aquela... É brincar, né? Que a gente, que às vezes o pai ficava fazendo propaganda, né? A mãe assim mais silenciosa, né? Mas ele ficava divulgando para todo mundo, né? É, dizia, né? Nós não somos laranja de amostra, não. Certo. Mas graças a Deus, assim, a gente sempre teve um apoio muito grande da família. Ah. E claro, a senhora entrou na congregação. Então, antes de falar da sua experiência conventual, fale para nós então da congregação, quem são as pequenas missionárias? Irmãs da Irmãs Sagrada Família. Família, né? É, o nome já vem, né, daquela época que o nosso fundador é um padre diocesano, né? Padre José Nascimbene. Ele foi chamado a trabalhar na paróquia de Castelletto, né, lá no sul do Garda, em Verona. E na Itália, foi né? Na Itália. É assim, um período após a guerra, né? Daí tinha muitas... Quem vai para a guerra é o homem mais forte, né? Então tinha muitas crianças sem pais, né? Que tinham morrido em consequência da guerra, muitos doentes, né? É, muitos anciãos. E ele começou a ficar inquieto com essa realidade, né? E uma época assim que a família também estava muito desestruturada e que o Papa Leão XIII tinha pedido que todas as famílias se consagrassem à Sagrada Família. Então, ele foi em busca de irmãs para ajudar nessa necessidade da paróquia, né? E bateu-se na porta de vários conventos e não conseguia irmãs para vir ajudar ele. E daí um dia ele foi se queixar para o bispo, olha, bispo, eu já fui em várias congregações, queria tanto irmãs, né, para me ajudar a atender essas necessidades da paróquia e não estou conseguindo. Daí o bispo olhou para ele e disse, então, se ninguém te dá, vai e faças. Ele foi, começou com três jovens que faziam, né, a faxina da igreja, né, que... Isso é mais ou menos em que ano, mais ou menos? 1892. Certo. Daí, com esse convite do Papa, né, que todas as famílias se consagrassem à Sagrada Família, ele disse, então, se chame Pequenas Irmãs da Sagrada Família. Sagrada Família por esse pedido do Papa e Pequenas, porque ele mandou essas três jovens, né, com as quais ele começou, a fazer a preparação no convento franciscano. Inclusive, eram irmãs de clausuras, né? Para elas aprender como ser religiosa, como ser irmãs, né? Então, foi também o exemplo, né? Pegou a regra de São Francisco para escrever também as nossas constituições, né? Então, pequenas vêm dos menores dos franciscanos. Bem, além do Brasil, Itália, vocês também estão em outros países? São 8 países, tem Albânia, África, Argentina, Paraguai, Uruguai, e acho que falei tudo, que é a primeira aqui da América Latina, que a primeira comunidade fundada foi na Argentina. Até.
Tá. E o carisma da congregação, qual que é mesmo? É inspirado na Sagrada Família, né? E Nazaré quer testemunhar o mistério da encarnação. Né? Mas assim, inspirado a encarnação mais no ambiente mesmo da família em Nazaré. Né? Onde que vivia um ambiente assim mais escondido, né? Sim. É, mais discreto, na simplicidade, né? Fazendo aquelas coisas do cotidiano, né? Então, frisando mais esse aspecto, né, que tem fundamento dos textos do Evangelho da Infância de Jesus. Ok. Nós vamos então para um breve bloco, né? Não mude de canal, fique conosco aqui. Programa Vida Consagrada, nós estamos aqui com a irmã Inês, que partilhava conosco, né, a sua origem, né, que era de Paraná, né, família muito religiosa, testemunho lindíssimo que a senhora colocou aqui no primeiro bloco, né? E também quando a senhora entrou para a vida conventual, aos 20 anos, falou da congregação, né? Voltando para a senhora, qual que foi a tua experiência formativa, informação, quanto tempo foi, né? O que que aconteceu, né? Então, quanto tempo de formação foi? Eu entrei no ano de 1987, eu fiz um ano de aspirantado, né? Como já tinha, assim, uma experiência, né, na vivência cristã, já estava decidida, né, de continuar a caminhada, porque não tem assim um período estabelecido, nem para o aspirantado, nem para o postulantado. Daí fiz um ano, né, de experiência já na paróquia onde mesmo eu trabalhava, né, que as irmãs tinham casa lá. Daí, em 88, eu fui para o postulantado, que já era uma cidade vizinha. Fiz um ano de postulantado também. E daí depois ingressei no noviciado. Na congregação a gente já é determinado 2 anos de noviciado, né, que pela igreja é 1. Sim. Né, mas a congregação considera oportuno 2, né? Depois de 2 anos que daí ingressei, fiz a primeira profissão, né? Acho que faz os votos temporários, que a gente chama, né? E depois, né, cada ano, se a gente quiser continuar a caminhada, a gente renova, né, pede para renovar, escreve para a madre, né, que é a responsável, né, de acolher os nossos votos, a gente pede para renovar. Se a gente não quiser, a gente pede para sair. Né? E como eu tinha esse desejo mesmo de continuar, né, servindo a Deus na vida consagrada, eu renovei. Né, depois de 5 anos, eu fiz a minha profissão perpétua, né, em 96. Certo. Depois de 96, a senhora já trabalhou em quais lugares? Meu primeiro trabalho, né, depois de juniorista, né, que é onde a gente já começa a assumir em primeira pessoa, né, o trabalho dentro da congregação, foi na pastoral. Né, a gente era coordenadora da catequese, né, na paróquia lá de Toledo, né, no Paraná. O segundo ano já comecei na pastoral e estudar também. E daí depois eu fui transferida para Santa Isabel, também na pastoral. Eu trabalhei mais 2 anos. E daí depois eu fui para Palmas, que a gente trabalhava com entidade social. A gente atendia 250 crianças, né, 100 crianças de creche e 100 de contraturno escolar. Desse período aí, pastoral catequético, o que marcou muito a senhora nessa experiência lá com as crianças, com os próprios pais, o que que foi? Acho que é se despertar mesmo, né, para a vida da fé, para o compromisso com a igreja, né, de ver aquelas, tanto as crianças, né, crescendo também, não só, né, no aspecto físico, né, não só no aspecto cultural, mas também crescendo na fé, se envolvendo na igreja, né? A gente passa assim aqueles desafios, né, daqueles que às vezes coloca aquela resistência, né? Até assim um fato assim que até hoje, né, marca, me lembra muito, né, que me marcou muito, que uma vez, até ainda quando juniorista, né, eu estava dando catequese para um grupo de crismandos e tinha um menino que era muito rebelde. E assim, tumultuava tanto que eu já não sabia mais o que fazer. E se fosse por mim, eu sentia até vontade de desistir da catequese, porque eu não estava mais conseguindo levar em frente de tanto que ele tumultuava. Né? E daí um dia que a gente estava dando catequese, eu sei que eu fiz uma pergunta sobre os apóstolos, não lembro exatamente qual,
né? E ele respondeu e eu valorizei aquela resposta que ele deu e ele começou a se envolver de uma forma diferente no grupo de catequese. E depois que fez a crisma, foi o único que continuou ajudando na catequese na igreja. Então, assim, aquele que mais me desafiou foi aquele que depois Deu resultado, mais se né? comprometeu, né? Então, foi um fato, assim, bastante marcante. A senhora falou, lembrei de um paroquiano que a senhora até conhece, que está também na Pastoral da Criança, o Alex. Quando ele fez a super formação, foi igualzinho e não vai virar nada. E hoje é um dos meninos que mais assume nossa paróquia. Interessante como a gente tem que investir mesmo na juventude, não ter medo, né, do desafio, né? De Toledo, a senhora trabalhou também em qual outro lugar? Em Santa Isabel, Palmas, que era a entidade social, né? Santa Isabel por aqui mesmo? É do sudoeste do Paraná. Ah, vou conhecer uma Santa Isabel pertinho aqui também, né? É, coincidência. Certo. E lá em Santa Isabel, o que que a senhora fez lá em Santa Isabel? Foi pastoral da liturgia e jovens também, pastoral da criança, Mas das para assim, lideranças. um pacotão só, né? Ele é É, tudo de exato. uma vez. Como era difícil do acesso, né? Tem que aproveitar, E de fato. muitas, assim, porque cada paróquia realmente tinha de 29 a 30 comunidades, às vezes tinha 32, né? Então, por isso que às vezes, uma vez por mês, tinha que fazer bem organizadinho para poder Rendeu o cada trabalho, né? comunidade ter pelo menos uma celebração, né? Eucarística, por mês, né? Para o padre dar conta, né? Sim. Depois de Santa Isabel, lá do Paraná, né? A senhora Isso. trabalhou também em qual lugar? É, daí foi para Palmas, que daí foi. Tocantins? Não, de Olha, Paraná também, né? Deus que é Sempre bom dentro perguntar, olha, outro lugar. sempre da Diocese de Palmas e Francisco Beltrão. Certo. É, que fica bem na divisa lá com Santa Catarina já. E daí lá eu trabalhei uma entidade social, daí fui assumir a minha profissão de assistente social. A gente trabalhava, o meu trabalho específico era mais com as famílias, né? Que a gente, antes de matricular a criança, a gente sempre fazia uma visita na família. Porque o objetivo era atender as mais necessitadas, né? Que lá era uma matéria assim, de muitas fábricas, né? Então, e muitas fazendas também. Então, assim, a mão de obra, os boia-fria, como eles se chamavam lá, né? Ficavam assim, nas periferias da cidade. Trabalhava muito, ganhava muito pouco, né? Então a necessidade era muito grande. E além assim da situação de muita violência que tinha, né? Até me lembro assim de uma frase que Dom Agostinho, que já partiu para casa do pai, né? Que ele falou numa profissão de uma irmã que estava celebrando 50 anos de vida religiosa, que era de outra congregação, né? Elas chegaram em Palmas antes do que nós, faziam trabalho assim num bairro também afastado do centro. Que ele diz assim, que a importância da vida religiosa, do consagrado, para aplacar a violência, né? Que existia lá, assim, que com os trabalhos delas, né? E como as outras congregações que estavam lá, como foi mudando, né? A atitude do povo, né? Foi diminuindo a violência, né? As famílias começaram a participar mais da igreja, né? Começaram a estudar mais. Então, assim, a importância mesmo desse trabalho de evangelização, né, tanto da igreja como de consagrados, né, para dar uma vida, né, mais humana, mais digna, mais de filhos e filhas de Deus, né, para essas pessoas que às vezes não tem uma, não, até então não tinha, né, uma oportunidade de vida diferente. Sim. A senhora também disse que a senhora é formada em assistência social, né? Isso. Esse curso a senhora fez no período mesmo de O convento? período que eu estava em Toledo, Sim. né, que era casa de formação, até hoje, né, o noviciado é em Toledo. E a nossa congregação aqui no Brasil, né, foi fundada, começou em 76 em Santa Isabel, que é mais no interior, né, lá do Paraná. Ele até, o noviciado também era em Santa Isabel, mas a gente tinha muita dificuldade de formação Sim. também para nós como formandas, né? Então, daí foi quando a nossa regional, nossa madre, né, decidiram de ir para Toledo, que era um centro maior, né? Então tinha mais possibilidade até para um acompanhamento espiritual, né? Ficava mais próximo de Cascavel, que já tinha várias congregações, já tinha aquela organização da igreja, né, chamava para os encontros de Novinter, de Juninter, então para facilitar a formação nossa também, né, de consagrados que foi para Toledo. Então nessa época que eu também atuei lá, né, como na pastoral, e também fiz a formação junto, né,
serviço social. E como é que foi sua experiência de fazer um curso acadêmico, né? Eu acredito que a senhora fez junto com outras pessoas normais, trabalhando, né? Isso. Como é que era o relacionamento deles para a senhora como consagrada, o ambiente, como a senhora se sentiu? Para mim, na verdade, foi muito desafiador, porque eu era a única consagrada da sala, né? Não por ser a única consagrada, mas por ser assim, uma faculdade bastante marxista, né? Então, eles defrontavam muito, né, tinha uns professores assim, muito críticos, né, com a igreja, né? Como a gente estava assim, no início da formação, a gente não tinha toda aquela firmeza, toda aquela segurança, né? Aprendendo ainda. Aprendendo, né? E como a gente morou sempre no interior a vida já é mais tranquila, mais calma, né? A gente não encontra tantos esses desafios assim, de ideias, né? Depois eu sempre fui muito tímida também, né? Então, para fazer esse confronto, né, realmente foi assim, muito desafiador, né? Eu acredito assim que se eu não tivesse tido aquela vivência cristã, né, não tivesse umas bases fortes, poderia ter se perdido no caminho. Depois desse período aí de trabalho em Palmas, a senhora foi para qual local? Daí a congregação me fez esse pedido, né, de ser formadora, né? Eu voltei para Enéas Marques eu quase considero como terra natal, porque assim, o maior período da minha vida que eu me lembro, né, a gente viveu lá, né, adolescência, juventude, e também participava, né, de grupo de jovens, tinha um time de futebol, né, que a gente participava jogava muito. Jogava também, mano? Jogava. E até, assim, assim, eu acho que se eu não tivesse sido. Se Jesus Cristo não tivesse me conquistado, eu acho que a bola teria. Esse jogador, olha lá. Quem sabe até o futuro da seleção brasileira aqui, famosa, do meu lado aqui. Assim, fui chamada para trabalhar na formação lá com as aspirantes, né? Daí trabalhei 2 anos lá. E depois fui. Porque naquela época a gente tinha 2 aspirantados, né? Porque realmente naquele período era o ano da fartura das vocações, uhum, né? E daí depois foi diminuindo, acho que era 2002. Daí eu fui para o aspirantado de Santa Isabel, que daí o primeiro ano entrava em Enéas, o segundo ano, que a gente já estava com uma idade a mais, né, 18 anos a mais, ia para Santa Isabel, daí fui para Santa Isabel. Daí trabalhei mais 5 anos na formação, né, responsável da comunidade na formação. Sim. Depois do espírito formadora, para onde? E Deus me abençoou com Belém do Pará, com Marituba. Aí veio parar aqui. Para aqui, que eu lembro, era em 99, né, que as primeiras irmãs vieram para cá. E daí eu, assim como os superiores sempre fazem, né, quem que gostaria de ir lá? Tá, eu quero, mas senhora, às vezes quem 99. Pede não vem, né? Quem não pede, daí a senhora chegou aqui em 99, então? Não, as irmãs. As primeiras irmãs chegaram aqui, né? Depois de 10 anos quase que eu vim para cá em 2007. Ah, sim. E como é que tem sido, qual que é o trabalho, qual que é a tua experiência aqui, né, em Marituba, na nossa arquidiocese? Essa é uma experiência muito enriquecedora, assim, porque é bem totalmente diferente do trabalho que a gente tem no sul, né? Aqui do Brasil, onde que. E o trabalho também é totalmente diferente, né? Que lá trabalhava na pastoral até então, né? Depois numa entidade social, que era com crianças, adolescentes e com as famílias. E aqui como assistente social na saúde, que é, vim substituir a nossa irmã, que já era, né, assistente social aqui. Que nossa congregação foi convidada pelos pobres servos da Divina Providência para vir para cá. Eles conheceram nós na Itália, né, como congregação, porque a gente trabalha junto lá na Itália também, em hospital também. Através da Itália que eles nos conheceram, né, e convidaram para mim. Então, já tem um trabalho de parceria junto às duas congregações. Inclusive os nossos fundadores, né, o São João Calabria com o José Nascimento, foram canonizados pelo João Paulo II no mesmo dia. Não, 17 não é de abril. Tá? Não é à toa. É. Até de agora, 25 anos, agora 17 de abril, né? Então, através deles, né, que a gente veio para cá. Para mim foi totalmente diferente, assim, mas um trabalho muito enriquecedor, né? A primeira experiência na área da saúde, né? E assim, mais do que profissional, né, mesmo a presença de consagrado nesse, no ambiente hospitalar, né, para levar mesmo esse amor misericordioso de Deus, né, às pessoas doentes, né, que
O olhar profissional tem muitos, né, que tem toda aquela atenção, toda aquela dedicação, né? Mas acho que a diferença do consagrado é, se nota também, né, que Sim. assim, a motivação, né, que nos leva a servir, que nos leva aí ao encontro do doente, acaba sendo diferente, né? Então, a principal motivação, né, de E além do hospital, a senhora consegue encontrar tempo ainda para trabalhar em paróquia, né? A senhora também Sim. ajuda lá na nossa paróquia como pastor. Acredito também que a senhora deve ajudar também lá na paróquia dos pobres cegos, né? E além da nossa, a senhora faz um trabalho lindíssimo, né? Na pastoral da criança. Também desempenha esse papel lá na paróquia Nossa Senhora de Nazaré? Eu dou mais um auxílio, às vezes, quando fui convidada algumas vezes para fazer a formação, né? Mas me dedico mesmo mais lá na Pastoral da Criança, no Bom Pastor. E como tem outras duas irmãs que fazem parte da minha comunidade, então eu se dedico mais ali, né? E eu me dedico mais lá na Pastoral da Criança mesmo, né? E eu pergunto, né, diante de toda essa realidade, toda essa experiência que a senhora tem, vale a pena ser consagrada, irmã? Vale a pena dedicar a vida a Deus? E como vale, né? Se aquilo que a gente, eu acho que o bem que a gente faz, assim, para as pessoas, né? Que eu digo, não é a gente que faz, é Deus que faz na gente, né? Que é uma alegria, assim, que a gente não sabe nem descrever, né? Que vendo o outro feliz, né? A gente também se sente feliz, né? Vendo o outro sendo acolhido, né? Às vezes a gente é a única presença na vida daquela pessoa, né? Que por um motivo ou outro, né? Vivem à margem da sociedade, né? E essa alegria, né, de servir na doação, na gratuidade. Então, acho que é uma coisa que nada nesse mundo preenche, né? É só Deus mesmo que preenche o ser da gente, né? Porque, assim, o lado profissional, às vezes, é uma coisa que nunca me chamou tanta atenção, né? Mas essa alegria mesmo de servir, né? De saber que Deus quer precisar da gente, né, para estar a serviço, e isso leva, né, uma vida diferente para as pessoas. Ela sente, né, algo diferente que a gente sabe que não vem da gente, né, mas que vem de uma força maior. Isso é uma alegria indescritível. Ok. Para concluir, se tiver alguma jovem que esteja nos acompanhando, que se interessou, né, em querer conhecer a congregação de vocês, onde pode encontrá-las para entrar, ou algum telefone de contato? Pode ligar para a gente, né? 3256-5353, né? Ou você vai, passa lá para o Marituba, quer fazer uma visita lá no hospital, no abrigo João Paulo II, que é o abrigo dos portadores de hanseníase. Também tem uma irmã que trabalha lá, né? Lá pode se encontrar com a gente. A gente está aberto para acolher, né, quem quer fazer essa experiência, como alguém nos ofereceu essa oportunidade um dia, né, Sim. de fazer essa experiência, para com isso fazer uma opção de vida. A gente está aberto para acolher também. Então tá bom, irmão. A gente agradece a sua acolhida, o convite, né? E Deus abençoe cada vez mais a sua generosidade, o seu trabalho, né? A sua dedicação. Me agradeço pela oportunidade, né, e que a gente possa sempre estar levando bem aonde Deus quer que a gente vai, que a gente possa anunciar o seu nome, né, o seu amor e a sua palavra, que eu acho que é aquilo que preenche a nossa vida e o nosso coração.